Tô sem o dispenser. Qual que é o baixo de espuma? Tá normal aqui, ó. Ó, pra cá travado e pra cá solta, do jeito que ele é. É, só que aí, né, tem que ter mais água do que roupa aí, ou ao contrário, sei lá, pra ela... Mas é a partir do médio que ela começa. Aí, ó, o Dual já tá dando uma enroscadinha pra voltar, tá vendo? A roupa tá segurando ele. Olha lá, ó. Essa meia encardida aí vai limpar tudo. Essa é a agitação rapidinha, ela faz na pré-lavagem, depois aqui na etapa lavagem. Mas aqui pra lavar vou usar no normal, né? Roupa colorida e roupa branca é a mesma agitação. Dois enxágues, vou deixar o molho longo. Essa daqui é da água fria, a outra é da água quente. Essa daqui não tem problema usar adaptador, é pena antigo, né? E aí eu tô usando aí. Placa original, da Invest. Fabricar vai lá, mas meu pai colocou a tampa aí embaixo. BWF-08A. Nível alto. Olha o nível alto dessa máquina, como que é baixo. Eu odeio isso. O nível baixo dela é aqui, o nível médio é aqui e o nível alto é aqui.
residual tá livrezinho. E ele tá travando porque ele não... Thank you.
limpinha se comparado à sujeira que elas entraram. É isso aí. Roupas lavadas na BWF, centrifugação final, vai na secadora. Enquanto melhor a roupa é mais centrifugada, mais rápida a secadora seca. Assim que acabar de pingar até o último pingo d'água, mostra a quantidade da água que a centrifuga tirou. Aqui tem umas 400 ml da água, 400 a 450. Uma garrafa de Downy dessa daqui pequenininha. Enfim, é isso. Ela centrifuga um pouco, gente. Ela centrifuga 3 ou 2 minutos e meio na hora que ela começa a centrifugação de verdade, depois que ela sai das rampas. E isso influencia muito na eficiência. Elas centrifugam bem pouquinho. Ficou tão centrifugada que até para tirar o protetor, tá centrifuga cheinha, fica difícil. É isso aí. Agora vai para secar.